É, pessoal, tá na mão os dois Redmi Note 12. 4 GB de memória RAM e 8 GB de memória RAM. Será que tem muita diferença? Uma dúvida que muitos têm é se vale pagar mais R$130 pela versão mais topada do Redmi Note 12. E a gente vai tirar essa dúvida nesse vídeo. Nós vamos comparar o desempenho dos dois. Porque a gente sabe que o Redmi Note 12 é um aparelho muito completo, isso não dá para negar. Tela AMOLED, Snapdragon 685, tem câmera de 50 megapixels, é compatível com a Gcam, carregador rápido de 33 watts e temos também capinha já na caixa, muito completo, infravermelho para controlar ar-condicionado, 5.000 mAh de bateria e já tem aí Android 13, tá aí super atualizado e fazendo aí 363 mil pontos no AnTuTu Benchmark. Então, é um aparelho diferenciado que a versão com 4 GB a gente já encontra abaixo de R$1.000 lá na Amazon. Então, é um aparelho muito, mas muito buscado e muito vendido. Ele é o mais vendido atualmente lá na Amazon e não é à toa. Ele entrega muito, pagando muito pouco. Mas tem muitas versões. Vamos fazer aquele comparativo entre os dois para a gente ver se a diferença de velocidade é grande, abrindo alguns aplicativos, né? Então, já vai deixando seu like e compartilha esse vídeo com seu amigo que quer um Redmi Note 12 e tá na dúvida, porque eu não vi ninguém fazendo esse comparativo. Então, é exclusividade aqui do canal, beleza? Vamos lá, ó. Os dois aqui na mesa com a gente, Redmi Note 12 com 4 GB e com 8 GB, tá? Vou mostrar aqui nas configurações, para você ter certeza que eu não tô mentindo, né? Ó, informações, tá aí na tela, ó, 8 mais 2 e 8 mais 4 GB. Então, os dois têm 4 e 8 GB consequentemente, beleza? Fechar os aplicativos em segundo plano, tranquilinho, fechou. Ó, nós temos aí basicamente os mesmos aplicativos instalados. E o que, que eu vou fazer? Eu vou abrir o mesmo aplicativo em cada um para a gente dar uma olhadinha. Só que vamos abrir o AnTuTu Benchmark já para a gente dar uma olhada, ver quem que vai abrir primeiro aqui. A velocidade está bem próxima. E ó, a gente tem uma diferença já na pontuação do AnTuTu Benchmark, onde o com 4 GB tem algumas um pouco de pontuação a menos na memória, ó. 95 mil contra 113 mil. Então, a memória RAM dos dois tem uma leve diferença por conta da quantidade. Principalmente no benchmark mostra isso. Agora, vamos começar a abrir os aplicativos, né? Vamos ver até onde 4 GB de RAM dá conta do recado. Vamos lá, Play Store. Ó, basicamente, o Redmi Note 12 com 4 GB ganhou, mas bem próximo. Galeria, 8 GB ganhou. Vamos lá. Vai começar a dar umas diferenças daqui a pouquinho quando a memória encher. Vamos lá. Google Chrome, que é bem pesadinho, ó, 8 GB já carregou, e aqui tá um pouquinho mais pesado. Vamos fechar essas abas aqui que tem para a gente tirar a dúvida. Vamos lá, vamos fechar essa aba, vamos fechar aqui. Vou fechar só o Google Chrome e a gente vai abrir de novo. Vamos lá, ó, igual, para a gente ver o carregamento. Vamos lá, ó, bem próximo. Vamos agora para o aplicativo da câmera. A câmera é bem pesadinho, Redmi Note 8 com 8 GB ganhou. Não é uma diferença gritante. Vamos agora para, vamos ver o mesmo aplicativo, né? Clima, vamos abrir o clima. Ó, nunca abri aqui nele, eu acho, né? Mas basicamente aqui, deixa eu pôr durante o uso, permitir. Parece que ele está demorando um pouquinho mais para carregar, mas carregou. Basicamente tem uma leve diferença aqui. Gerenciador de arquivos. Eu cliquei aqui, ele demorou um pouquinho. Tá bloqueado por senha. E aqui, não quero... Não aceitar, permitir, permitir. Agora não. Não. Vamos pôr a senha. Vamos para outro aplicativo agora. Agora vamos para o aplicativo Agenda, coisa rápida. Ó, Redmi Note 12 com 8 GB ganhou. Vamos abrir o Subway Surf, que é um jogo, né? Vamos ver quem que vai carregar mais rápido aí. Vamos lá. Ó, 8 GB e 4 GB. Com 8 GB carregou mais rápido. Então a gente já começa a ver, depois de vários aplicativos abertos, que 8 GB de memória RAM acaba dando uma leve fluidez a mais, tá? Então aí com Facebook, com WhatsApp, talvez dê uma diferença maior. Vamos para o telefone. Mais rápido também. Vamos abrir o aplicativo segurança agora. Vamos lá, ó. Segurança ele é um pouquinho pesadinho. Ó, deu uma engasgadinha aqui no 4 GB. Vamos abrir agora alguns aplicativos da Google, né? Que não são tradicionais. Vamos abrir o Google, vamos ver. Ó, bem mais rápido aqui, ó, o Big Geeks aqui. Então, assim, ele abriu bem mais rápido, parecia que estava instantâneo aqui com a gente. Vamos dar uma olhadinha agora em um outro aplicativo. Vamos ver o que, que eu posso abrir aqui, gente, que tem muita coisa. Ó, o Mi Remote, que é um aplicativo nativo, mesma coisa praticamente. Vamos abrir outro aqui, vamos ver.
gravador, mesma coisa. Aplicativos mais leves, a gente não sente um absurdo de diferença, né? Vamos ver agora um game pesado? Vamos abrir aqui o Asphalt 9, tá? O Asphalt 9, ele vai dar erro de conta, mas a gente pode ver o tempo de carregamento dos dois, se vai dar uma diferença absurda, tá? Ó, carregou mais rápido aqui no 8GB. Vamos dar uma olhadinha. Provavelmente a conta é a mesma nos dois. Vai dar um certo erro aí, mas a gente consegue ter uma noção, tá? Vamos lá. Esperar carregar aqui. Ó, mais rápido aqui, mas aqui eu nunca tinha aberto, né, no de 8GB. Então aí complicou, hein? Aí não deu certo. Eu vou conectar a conta aqui. Vou colocar só em jogar e vou fechar o aplicativo e vou abrir de novo. Na verdade, a gente pode abrir, sabe o quê? O Call of Duty. Vamos abrir o Call of Duty agora. Deixa o jogo aberto em segundo plano. Vamos abrir o Call of Duty. Duty, depende de como você fala. Vamos lá, Call of Duty. Ó, apertei ao mesmo tempo. Bem mais rápido aqui. A gente já percebe que o 8GB dá uma diferença bacana. Ó, deu uma bugada aqui, hein? Deu uma leve travada aqui no 4GB, que ele deve estar fechando o outro aplicativo. Então, aí para vocês darem uma olhada, ó, olha a velocidade de carregamento. Tá bem mais rápido. Vamos ver quem vai carregar primeiro aqui. Ó, eu abri ao mesmo tempo, hein? O 8GB tá bem mais ágil, tá? Então aí, eu vou deixar o link dos dois na descrição, tanto com 4 e com 8GB. Se você quiser um intermediário, tem um com 6GB, que também vai dar conta do recado e vai ter um desempenho mais próximo do de 8GB, tá? Mas dependendo da diferença de preço, não compensa, porque eu acho que é quase de 30, 40 reais para a versão com 8GB, tá? Aí, ó, tá inicializando download de recursos. Basicamente, é comparando, inicializando, cheio das coisas. Tô segurando aqui para não dar reflexo para vocês, ó. Senão vai ficar dando reflexo da luz. Ó, tá baixando aqui alguns. Vai dar uma diferença de download, então aqui, chegando nessa tela, a gente já para, né, ó. 27 MB nos dois. Então aí, ó, carregou mais rápido mesmo no de 8GB, tá? Ó, agora ele vai tentar logar, eu acho que vai dar erro, hein? Vou sair do jogo agora pra gente ver se vai ter algum travamento. Saiu rápido, vamos sair desse. Saiu rápido também. Então a gente já percebe que os dois têm uma velocidade bem próxima. Vamos abrir as configurações agora pra gente ver. Ó, depois de fechar um game, como que eles se saem. Acabei de fechar o jogo, vamos abrir a Play Store, que já deve estar fechada aqui nele, ó. Então aí aqui já tá aberta em segundo plano, porque tem mais memória. O YouTube, vamos ver quem que vai sair melhor aqui. Basicamente igual, né? Ó, o GZ aqui tomando aquela multa de 11 mil. Então aí, nós temos aí um desempenho que tende a ser melhor mesmo pro Redmi Note 12 com 8GB. Então, quando você tiver muitas coisas instaladas, o com 8GB vai dar um gás a mais. Vocês viram aí que principalmente em aplicativos mais pesados, como jogos, Facebook, vai sair um pouco melhor, tá? E isso custando pouca coisa a mais. E consequentemente, ele vai ter um desempenho melhor a longo prazo, custando 100 reais a mais. Então aí, fica a dúvida, né? Vale a pena pagar R$ 999 no Redmi Note 12 com 4GB ou pagar R$ 1.140, R$ 1.150 no de 8GB? Eu vou deixar o link de tudo aí na descrição, mas eu quero saber a sua opinião, tá? Qual que você acha que é a melhor compra? 4, 6 que não tá aqui comigo ou 8GB? Comenta aí embaixo, deixe seu like e até o próximo vídeo, hein?